Senhores, boa noite. Senhoras e senhores, boa noite a todos. A Câmara de Vereadores realiza hoje sessão solene de entrega da comenda Marechal Duque de Caxias, homenagem que leva o nome do patrono Marechal Luiz Alves de Lima e Silva, o Duque de Caxias, soldado símbolo da pátria que pacificou províncias de norte a sul do país, lutou contra o invasor estrangeiro e restabeleceu a paz na Bacia do Prata, catalisador da unidade nacional e tratou a todos com singular humanidade, anistiando e servindo de referência aos brasileiros em razão de sublimes virtudes de era possuidor, dentre as quais se destacam a nobreza de caráter, coerência de atitudes, patriotismo, amor à legalidade, generosidade e humildade. Assim, a comenda consolidada pela Lei Municipal 6440 do ano de 2016 é destinada aos militares das Forças Armadas e Forças Auxiliares que mais se destacaram tanto na vida de caserna como na sociedade civil. Para compormos a mesa de honra, chamamos o vereador Luiz Carlos Ávila da Silva, presidente da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria. O agraciado desta solenidade, Coronel da Reserva Remunerada, Teltes Cardoso Farias. General José Carlos Cardoso, Comandante da 3ª Divisão de Exército, Divisão Encouraçada. Chefe do Estado-Maior da 3ª Divisão de Exército, Paulo Sérgio Felipe Alves. Senhor Jair Binotto, secretário de Ação Comunitária, representando neste ato o prefeito municipal César Schirmer. Primeiro-Tenente Mariussa, representando a Base Aérea de Santa Maria. Tenente-Coronel Luiz Marcelo Gonçalves Maia, comandante do 4º Comando Regional de Bombeiros. Gostaríamos de registrar e agradecer a presença do general de divisão Eduardo Wiesniewski, do general de brigada Jorge Alberto Durdes Borbar, do coronel Paulo Roberto de Almeida Rosa, assessor de comunicação social da 3ª Divisão de Exército, da presidente Maria Margarete Silveira, representando o Rotary Imembuí, da presidente da Casa do Poeta de Santa Maria, senhora Denise Reis, da senhora Fátima Lorenzi, presidente da União Municipal Espírita. E ainda agradecemos a presença dos demais comandantes das guarnições federais aqui de Santa Maria. Por gentileza, presidente. Senhoras e senhores, fizemos todos bem-vindos ao nosso Poder Legislativo. O Poder Legislativo Municipal tem a satisfação de recebê-los para homenagear as forças militares em evento que celebra o dia de hoje, o Dia do Exército Brasileiro. Assim, declaro aberta essa sessão solene
de entrega da comenda Marechal Duque de Caxias. Convidamos a todos, para imposição de respeito, cantarmos o hino nacional que será executado pela Banda de Música da 3ª Divisão de Exército, sob regência do Subtenente Pinho. Senhoras e senhores, com a palavra o vereador Paulo Ayrton Denardin, que fará o seu pronunciamento e apresentará o agraciado de hoje, Coronel Teltes Cardoso Farias. Senhor presidente da nossa casa, Luiz Carlos Forte, cumprimento Vossa Excelência e cada um dos senhores e das senhoras vereadores, vereadoras, que me deferiram essa oportunidade de falar em nome do Poder Legislativo, a uma homenagem a uma pessoa tão cara para nós, que é o Coronel Teltes. General José Carlos Cardoso,
comandante da 3ª Divisão do Exército, Divisão Encouraçada, chefe de Estado-Maior da 3ª ADE, Paulo Sérgio Felipe Alves, Jair Binotto, secretário de Ação Comunitária, nesse ato representando o nosso prefeito, César Augusto Schirmer, primeira-tenente Mariusa, da Base Aérea de Santa Maria, tenente-coronel Luiz Marcelo Gonçalves Maia, comandante do 4º Comando Regional dos Bombeiros, senhor homenageado, nosso particular amigo, coronel Teltz. Hoje, 19 de abril, comemoramos o Dia do Exército. As organizações militares desempenharam e desempenham papel fundamental e importante para a formação histórica da nossa cidade. Também para o desenvolvimento político, econômico e social, cuja influência continua até os dias atuais. Assim como no passado, as unidades aqui estabelecidas concorrem para o crescimento da nossa economia, gerando divisas para o município, por meio de comércio, prestação de serviços da nossa indústria. Atualmente, Santa Maria sedia 20 organizações militares do Exército, de diferentes destinações e tamanhos, constituindo-se na maior concentração de unidades em uma cidade do interior do país, que tem o quartel-general da 3ª Divisão do Exército, Divisão Encouraçada, como comando de maior expressão, responsável pela condução de um universo aproximado de 20 mil homens e mulheres que integram a 6ª Brigada de Infantaria Blindada, as 1ª, 2ª e 3ª Brigada de Cavalaria Mecanizada e Artilharia Divisionária da 3ª DE, e as unidades diretamente subordinadas à Divisão Encoraçada. A integração da Força Terrestre no coração do Rio Grande foi incrementada com a criação do Colégio Militar de Santa Maria, estabelecimento de ensino que há mais de 2 décadas vem preparando jovens, adolescentes, para enfrentar com competência, ética e responsabilidade os desafios do mundo atual. Nos dias atuais, o Exército Brasileiro contempla a capital dos blindados, com o recém-criado Centro de Adestramento e Avaliação Sul, que em um futuro próximo integrará os modernos e avançados dispositivos de simulação de combate, já existente no Centro de Instrução de Blindados, Centro de Aplicação de Exercícios de Simulação de Combate e do Simulador de Apoio de Fogo, todos localizados no interior do Campo de Instrução de Santa Maria, e que se destinam à preparação e adestramento das tropas encarregadas de conduzir as missões de defesa da pátria e, quando necessário, da garantia da lei e da ordem. A implementação do Centro de Adestramento e Avaliação Sul tornou Santa Maria um polo tecnológico de simulação de referência nacional e mundial neste tipo de treinamento. O Exército tem projetado Santa Maria em âmbito nacional e internacional, por meio de envio de tropas para integrar contingentes da Força de Pacificação no Complexo da Maré, no Rio de Janeiro, em 2014, e das missões de paz da Organização das Nações Unidas, que atuaram no Timor-Leste em 2005 e no Haiti, nos anos 2007, 2010, 2014 e 2015. O convívio do Exército com a comunidade santamariense ao longo do tempo tem se caracterizado pela integração e participação,
solidária e fraterna de militares em eventos cívicos, culturais, como a apresentação das bandas de música, o apoio aos estabelecimentos de ensino da rede pública, atendimento de situações de calamidades e emergenciais, sempre prontos a estenderem a mão amiga nos momentos de comemoração e de dor. Diante do exemplo de coragem e dedicação do Duque de Caxias, movido pelo sentimento patriótico em prol de um objetivo comum da obtenção da liberdade, esses homens, no passado e nos dias atuais, se mostram sempre fiéis ao cumprimento de proteger nossa terra e nossa gente, assistindo a população nos momentos mais delicados da nossa história. E é um desses homens que prestamos homenagem neste momento. O coronel da Reserva Remunerada, Teltis Cardoso Farias, nasceu no dia 23 de fevereiro de 1940, em São Gabriel. Filho de Pedro Farias da Silva e Maria da Glória Cardoso Farias, ingressou na carreira militar em 11 de março de 1957, na Escola Preparatória de Porto Alegre. Após concluir o curso de formação de oficiais do Serviço de Intendência da Academia Militar das Agulhas Negras, em 20 de dezembro de 1963, foi classificado no Regimento de Cavalaria de Santana do Livramento. No decorrer da sua trajetória profissional, serviu em inúmeras organizações militares, localizadas em diferentes localidades. Nesta guarnição, no período de 1966 a 1889, integrou os efetivos do 3º Grupo de Artilharia de Campanha, autopropulsado, Regimento Malé, Parque Regional de Manutenção da 3ª Região Militar, Hospital de Guarnição de Santa Maria e Depósito de Subsistência de Santa Maria, no qual exerceu o cargo de chefe durante 4 anos, até sua transferência para a Reserva Remunerada em 28 de abril de 1989, após mais de 32 anos de serviços prestados ao Exército. O vínculo do coronel Teltis com o coração do Rio Grande, construído no curso do exercício da profissão de militar, desde o posto de tenente até o de coronel, estreitou-se com a sua participação de trabalho voluntário em apoio a entidades assistenciais santamarienses, particularmente aquelas voltadas para o cuidado e amparo a idosos, como o Abrigo Espírita Dr. Oscar José Pitan, onde integra a diretoria há 40 anos e ocupou a presidência em várias gestões. Integrou o grupo de militares que fundou em 1981 o Núcleo da Cruzada dos Militares Espíritas de Santa Maria, da qual é o presidente desde a sua criação. Exerceu a presidência da União Municipal Espírita de Santa Maria por várias gestões. E, atualmente, participa da coordenação do Movimento Espírita da 4ª Região no nosso Estado. No biênio 89-90, exerceu a 2ª vice-presidência da Federação Espírita do Rio Grande do Sul. É divulgador e expositor da doutrina espírita, motivo pelo qual proferiu palestras em diversos estados do Brasil, participou de eventos espíritas na Argentina, no Uruguai. Organizou e conduziu um grande número de encontros com a participação de estudiosos da doutrina espírita, reconhecidos nacional e internacionalmente, destinados à família militar e ao público em geral de Santa Maria e da nossa região. Conduz com eficiência e elevado espírito humanitário atividades relacionadas à doutrina espírita, que incluem a realização de reuniões, encontro de famílias, seminários, visitação a enfermos e necessitados,
campanha de doação de alimentos e agasalhos a instituições beneficentes dessa cidade. Há mais de uma década, organiza e conduz os atos religiosos dirigidos aos militares espíritas, Exército, Força Aérea e Brigada Militar. Por ocasião das datas significativas, como o Dia do Exército, Dia do Soldado, Páscoa dos Militares. Participa assiduamente das solenidades cívico-militares, que concorrem à preservação e ao fortalecimento dos laços de amizade e atividades sociais, encontro de militares da reserva e outros eventos programados pelo comando da Terceira DE e demais organizações militares de Santa Maria. O trabalho solidário e fraterno desenvolvido pelo Coronel Teltz, em prol dos integrantes da família militar e da comunidade santamariense, tem concorrido ao longo do tempo para a manutenção da unidade e da coesão do público interno, bem como para o fortalecimento da imagem da instituição e os laços de integração com a sociedade militar. O Coronel Teltz é cidadão honra ao mérito pela Câmara Municipal de Santa Maria, título concedido em 2001, já pela sua enorme dedicação ao povo de Santa Maria. É amigo pessoal do médium e orador espírita Divaldo Pereira Franco, sua referência em Santa Maria, da qual Divaldo profere palestras desde o ano de 1957. É trabalhador espírita em diversas atividades, palestrante, como falei, grupo de estudos, atendimento fraterno, diretor de reunião mediúnica, de desobsessão, evangelização de jovens. Nosso homenageado fala com emoção dos seus três amores: a família, sua esposa, senhora Maria Isolda Morales Farias, seus filhos, 6 consanguíneos, 3 adotivos e avô de 7 netos. Seu segundo amor, o Exército, onde, com amor patriótico e muita dedicação, prestou seus eficientes serviços, fazendo da pátria brasileira o orgulho da sua atividade. Seu terceiro amor, o Espiritismo. Seu avô foi fundador do primeiro núcleo espírita da cidade, em 1903, na localidade de Água Boa, no interior do município. Seu pai também foi um dedicado trabalhador espírita. O Espiritismo, definido por Kardec como a ciência que estuda a origem, a natureza e o destino dos espíritos e sua relação com o mundo corporal. Quem somos? O que fazemos aqui? Para onde vamos? É a verdade que nos liberta e nos impulsiona para a melhora moral. Como falou brilhantemente nosso maior médium, Chico Xavier: sei o que devo ser e ainda não sou, mas rendo graças a Deus por estar trabalhando dentro de mim próprio, embora lentamente, para ser um dia aquilo que devo ser. O amigo espiritual Efigênio S. Vitor, no livro Vozes do Grande Além, nos diz que o Espiritismo é um corpo de princípios morais, objetivando a libertação da alma humana para a vida maior. Em Paulo Estevão, pelo Espírito Emmanuel, Pedro relata a visão do Mestre Jesus: quando se agravou a situação, cogitei da possibilidade de me transferir para outra comunidade, entre aspas, né? Em seguida, pensei em aceitar a luta e reagir, mas uma noite tão bela como esta, orava eu no meu quarto quando percebi a presença de alguém que se aproximava devagarinho. Eu estava de joelhos quando a porta se abriu, com imensa surpresa para mim. Era o Mestre. Seu rosto era o mesmo dos formosos dias do Tiberíades. Fitou-me grave e terno e falou: Pedro, atende aos filhos do Calvário antes de pensar nos teus caprichos. A maravilhosa visão durou 1 minuto, mas logo após pus-me a recordar os velhinhos, os necessitados,
os ignorantes e doentes que nos batem à porta. O Senhor recomendava-me atenção para os portadores da cruz. Desde então, não desejei mais que servi-los. Fecha aspas. Parabéns ao amigo Teltes Cardoso Farias, recebedor por méritos conquistados, pelo trabalho, esforço pessoal e dedicação da Comenda Marechal Duque de Caxias. Muito obrigado. Convidamos o vereador Paulo Ayrton Denardim para, em nome do Poder Legislativo Municipal, entregar ao coronel Teltes Cardoso Farias a Comenda Marechal Duque de Caxias. Com a palavra, o coronel Teltes Cardoso Farias. Minhas senhoras, meus senhores, dignas autoridades, que me permitam citar o presidente da Câmara, o nosso vereador Luiz Carlos Ávila da Silva, o excelentíssimo senhor general de divisão José Carlos Cardoso, e, em nome de todos os vereadores, o vereador Paulo Ayrton Denardim, e as demais autoridades aqui representadas. Eu confesso que foi uma surpresa muito grande que eu tive com a notícia de que tinha sido aquinhoado com a medalha do nosso pacificador Duque de Caxias. Eu quero, neste momento, então, agradecer. Eu tenho aqui algumas anotaçõezinhas para não me perder, porque a emoção toma a gente. Então, eu não pretendo citar nome de ninguém, porque quase todo mundo aqui é meu amigo, graças a Deus. Então, me perdoem, eu não citarei nominalmente ninguém. Mas eu quero, inicialmente, agradecer a Deus, que me deu a vida. Aos meus pais, Pedro e Maria, que me deram o lar, a educação, os valores morais e éticos, e a fé cristã espírita. Aos professores de todos os níveis de ensino, que me estimularam ao estudo e complementaram meus conhecimentos intelectuais. Ao Exército Brasileiro, pela profissão digna e incomparável, de que tanto me orgulho. A minha cidade adotiva, Santa Maria, eu não nasci aqui.
Aqui me criei, aqui estudei, aqui vivi tantos anos, desempenhando meus deveres profissionais na maior parte da minha vida militar, relacionando-me socialmente e fazendo amigos que são como verdadeiros irmãos. Quero agradecer à Câmara de Vereadores, ou ao Poder Legislativo, que escolheu o meu nome por unanimidade, para conceder-me a comenda Marechal Duque de Caxias. Mas é claro que aqui eu também agradeço muito ao comando da 3ª Divisão de Exército, que, sem dúvida, foi quem indicou o meu nome. Quero agradecer aos amigos, aos irmãos de fé, a todas as autoridades. Quero agradecer a minha esposa querida, que está ali. Quase 50 anos de vida em comum. Me deu 6 filhos, 7 netos. 6 filhos consanguíneos, criamos mais 3. Quero agradecer a presença do meu filho André Luiz, da minha nora Néglia, da minha filha Luciana, que está ali com a pequenininha recém-nascida, e o meu genro, que aqui me honram com as suas presenças. A minha netinha, que está ali também, etc. Então, agradeço a todos. E, enquanto o vereador Denardim falava, a emoção me tomava em muitos momentos. E eu relembrei a minha infância, relembrei o tempo de menino fazendo as minhas peraltices pelas ruas da cidade, andando de carrinho de lomba ali na Silva Jardim, naquele dissidão, esfolando muito os joelhos no calçamento, na estrada de chão, ainda a terra era chão, não tinha nem calçamento, depois teve asfalto. Fiz uma percorrida mental aí. Eu quero, então, dizer para vocês que eu amo muito essa cidade, ainda que eu não tenha nascido aqui. Como disse também o Denardim, os meus 3 grandes amores, a minha família, o Exército Brasileiro e o Espiritismo, a minha fé, que me dá base para a vida e me explica tudo aquilo que para muitos não tem explicação. Então, nesse tripé eu apoiei a minha vida o tempo todo. Fico muito feliz porque a comenda leva o nome do maior soldado do Exército Brasileiro, o Duque de Caxias. Personalidade ímpar. Escolhido, não foi por acaso, patrono do Exército Brasileiro. Soldado na acepção da palavra. Digno, honrado, pacificador. Pacificador. Nos dias atuais, leve digressão, muitas pessoas nos perguntam, mesmo a nós, militares da reserva, o que vocês estão fazendo que não tomam atitudes? E nós, militares, dizemos, estamos cumprindo o nosso dever, aguardando que as autoridades civis que nos governam tomem as atitudes adequadas. Não nos cabe a violência, a não ser que os poderes constituídos nos peçam para interferir na sociedade. Durante séculos, nós perseguimos o poder pelas armas. Jesus veio há 2000 anos e a guerra ainda não foi exterminada da terra. A violência ainda não foi exterminada.
E por que será que isso acontece? A mim, eu me pergunto e eu me respondo. Porque nós ainda não somos bons cristãos. Se fôssemos, nós agiríamos com mais tolerância, com mais compreensão, com mais dignidade, com mais grandeza, e olharíamos o outro, qualquer outro, como nosso irmão, filho de Deus como nós, com todos os direitos nossos, e não faríamos violência contra ninguém. Meus amigos, me honra muito receber a comenda Marechal Duque de Caxias. A minha vida, embora eu não veja grandes méritos em cumprir o dever, foi sempre cumprindo o dever. Não fiz quase mais nada do que isso. Cumpri o meu dever no lar, com os filhos, cumpri o dever na sociedade, cumpri o dever militar, sempre de cabeça erguida. E posso encarar a todos nos olhos, não preciso baixar a cabeça em momento algum. E isso me honra muito. Então, a honra que vocês me dão é muito grande. Muito obrigado por me homenagearem. A minha irmã querida, que muitos conheceram, e que ano passado nos deixou fisicamente, por certo, ela estaria aqui comigo nessa noite. A outra, que não estava nem doente, 3 meses depois, foi também. Então, eu hoje não tenho um irmão, uma irmã, eu não tive irmãos homens, mas tenho aqui a bênção dos familiares da família constituída. Os amigos todos, os irmãos. Para encerrar, me permitam falar sobre inspiração que me veio ali na mesa. Falar de um mártir do cristianismo, Inácio de Antioquia. Santo Inácio da Igreja Católica. Muitos devem conhecer a história do Inácio de Antioquia. O Inácio foi aquela criança que Jesus colocou no colo quando falava aos discípulos, dizendo: aquele que quiser ser o maior no reino de Deus, seja o menor. E tomou um pequenino e o acariciou e acarinhou. Que mais tarde o discípulo João foi buscá-lo na cidade de Éfeso para viver com ele. E a mãe de Jesus, Maria, que ele tomou conta até o fim, juntos. Inácio se tornou um cristão extraordinário. Quando, nas suas pregações em Roma, foi aprisionado com outros cristãos. E Inácio tinha um ideal: morrer por Jesus. Morrer por Jesus. Foi aprisionado e alegrou-se. Finalmente, eu vou ser mártir como os outros cristãos. Vou morrer por Jesus. Só que a história então registra que no dia em que os cristãos foram levados ao circo máximo em Roma para serem devorados pelas feras, ele ajoelhou-se no meio daquele tumulto todo, leões, animais selvagens, leopardos, tigres, queriam devorá-los, matá-los, bastava uma simples patada. Fechou os olhos e ficou em oração. Lá pelas tantas, para surpresa dele, o alvoroço cessou no circo máximo. E ele não entendia, abriu os olhos, e as feras saciadas, os leões, os tigres e outros animais, não tinham feito nada com ele.
E ele começou a chorar. E pensava, meu Deus, por que que eu não morri? Todos os outros morreram. Mas ele estava em prece, em oração, pedindo amparo para Jesus, que ele pudesse dar o seu testemunho. E como era tradição em Roma, o imperador, aquele que ficasse vivo, teria direito à liberdade. Inácio, para sua surpresa, foi liberto. Começou a chorar de desespero. Por que que Jesus não aceitou o meu sacrifício? Por que que Jesus não me quis? Saiu livre. E muitos dos companheiros cristãos, como é normal até hoje, o julgaram mal. Por certo, Inácio tremeu. Por certo, Inácio recusou o sacrifício. Por certo, ele aderiu ao paganismo de Roma, entre outros julgamentos. Chorava. Só que num dia daqueles, em prece, Jesus lhe aparece e conversa com ele. E diz, Inácio, morrer rapidamente é para qualquer pessoa, Inácio. Morrer devagarinho, dia a dia, é para os verdadeiros discípulos. Sai livre e dedica a tua vida toda ao Evangelho. Morre, Inácio, vivendo dia a dia. Tu vais envelhecer e vais viver por amor a Jesus, para que morras um dia após o outro, até a tua velhice. Essa história é real. Então eu quero dizer aos amigos que com a minha idade eu me surpreendo que eu ainda não morri ou desencarnei. Quem sabe Jesus quer que eu vá vivendo um pouco mais e morrendo dia a dia, porque o meu grande sonho é servir a Jesus. Muito obrigado. Para abrilhantar esta sessão solene, convidamos a banda de música da 3ª Divisão de Exército para uma apresentação.
Nós gostaríamos de convidar nosso general José Carlos Cardoso, em nome do Exército Brasileiro, para que possa usar a tribuna para a sua manifestação. Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, membros da mesa, vereador Paulo Denardim, que saudou o nosso exército e o nosso homenageado, Coronel Teltz, senhoras e senhores, inicialmente agradeço, presidente, pela oportunidade que me dá de cumprimentar a nossa Câmara de Vereadores de Santa Maria pela iniciativa de reconhecer o trabalho, a dedicação do Coronel Teltz, otorgando-lhe essa distinção que leva o nome do patrono do Exército Brasileiro, o Duque de Caxias. E tendo todos nós ouvido a saudação do vereador Denardim e a alocução, o agradecimento do Coronel Teltz, a sua sabedoria, a sapiência, nas palavras que aqui pronunciou, fica muito fácil de constatar o acerto, de constatar também a sabedoria desta casa em outorgar-lhe essa comenda, esse prêmio, esse reconhecimento. Coronel Teltz, o senhor não cumpriu apenas o seu dever, o senhor não cumpriu o seu dever, apenas o seu dever como soldado, foi muito além. O senhor não cumpriu simplesmente o seu dever como cidadão, foi muito além disso. O senhor não cumpriu e não cumpre o seu dever como ser humano, como pessoa. Tem ido e vai, mercê de Deus, muito além disso, pela sua obra, pelos seus sentimentos, que temos o privilégio de compartilhar, não apenas nesta sessão, mas no convívio diário nesta nossa querida cidade de Santa Maria. Muito obrigado, Coronel Teltz, pelo exemplo que nos dá a todos nós, soldados, cidadãos e seres humanos. Agradeço a nossa Câmara Municipal de Santa Maria, a sua presidência e aos seus vereadores, aos seus servidores, pela feliz escolha de que a outorga desse reconhecimento se fizesse nesta data, 19 de abril, em que comemoramos o Dia do Exército Brasileiro, cuja gênese remonta à libertação da ocupação estrangeira no Nordeste brasileiro, onde, sem apoio nenhum, aqueles patriotas decidiram tomar a si a responsabilidade de tomar
de retomar o seu chão, a sua terra, do invasor estrangeiro. E enfrentaram, na época, uma das maiores potências militares e econômicas, que eram os Países Baixos, na Holanda, como normalmente os conhecemos. E daquela decisão, daquela difícil determinação, sem os meios e sem apoio externo, conseguiram lograr, usando da criatividade e da determinação, lograram retomar e libertar o solo pátrio. Essa é a nossa gênese, essa é a gênese do Exército Brasileiro, é a gênese da nossa pátria. O Exército Brasileiro tem evoluído como um corpo vivo, evolui, tem sempre evoluído para estar à altura da confiança, dos desafios que a nação brasileira nos atribui, nos confia. Mas a evolução do nosso Exército não descura, não esquece dos valores que norteiam, que orientam a alma do nosso Exército, a alma do nosso soldado, que é o nosso patrimônio mais caro e mais importante. Porque nenhuma tecnologia, nenhum equipamento será eficiente ou eficaz ou efetivo se o soldado não estiver consciente e não estiver e não acreditar na sua causa. E parafraseando, ou melhor, citando um trecho da canção Avante Camaradas, em certa altura é mencionado que nunca seremos vencidos porque marchamos sob a luz da crença. Acreditamos no que fazemos, temos fé na nossa missão. E, em especial, nos dias tormentosos que vivemos hoje, nas palavras do nosso comandante, General Vilas Boas, o papel do Exército Brasileiro, e ressaltando que o próprio Coronel Teltz já aqui mencionou, o papel do Exército Brasileiro é de ser um instrumento, de contribuir para a nossa estabilidade, para a estabilidade do nosso país, de modo que os assuntos, os temas, as controvérsias que estão em discussão no nosso país atualmente se resolvam nos seus respectivos foros, se resolvam no âmbito político, se resolvam no âmbito jurídico, em que os seus atores são competentes constitucionalmente para decidirem essas questões. E que se use sempre a força do argumento, sem apelo ao argumento da força. E o nosso papel, continuando, é de contribuir, de garantir essa estabilidade. A nossa ação se dará sempre no marco constitucional e legal que rege o emprego das Forças Armadas. E legitimados na confiança, na credibilidade que as Forças Armadas e o Exército Brasileiro, como uma das Forças Armadas, desfruta
da nossa nação, desfruta da opinião do povo brasileiro. Agradeço, em nome do nosso Exército, em nome dos militares da Força Terrestre aqui em Santa Maria, pela alocução, pela referência que fez o vereador Paulo Dernardin. Agradeço à presidência e esta casa pela oportunidade de aqui poder manifestar, expressar a nossa gratidão e dizer que o Exército Brasileiro continuará sendo sempre o braço forte e a mão amiga à disposição da nação brasileira. Muito obrigado. Com a palavra, o presidente da Câmara Municipal de Vereadores, vereador Luiz Carlos Ávila da Silva. Quero agradecer a banda do Exército, que nos alegrou nosso coração, encheu nossa alma de alegria. E eu me comprometo com vocês que todas as nossas sessões solenes teremos música, né? Porque a música acalma nossos ânimos e enche nosso coração de alegria. E as músicas que aqui foram proferidas pela nossa banda nos tocou nosso coração. Quero agradecer o nosso general, general Cardoso, quero agradecer nosso chefe do Estado-Maior, Paulo Sérgio Felipe Alves, quero agradecer nosso secretário do município, Jair Binotto, que aqui representa o nosso prefeito, e já peço desculpa aos nossos militares que são disciplinados com a questão do horário. Começamos nossa sessão alguns minutinhos atrasado porque o prefeito estava fazendo o relatório de gestão. Quero agradecer a presença da primeira-tenente Mariusa, da nossa querida base aérea, que aqui representa nessa noite, nosso amigo Coronel Maier, do 4º Comando Regional dos Bombeiros. Quero agradecer o nosso homenageado. Deus, ele guarda alguns momentos em nossas vidas. Quisera ele que esse momento foi um momento especial para nós. Estava escutando atentamente os discursantes, e algumas palavras que o nosso coronel Teltes Cardoso Farias proferia sobre o seu trabalho. E eu gosto de uma passagem da Bíblia que fala de Jesus Cristo, sua vida terrena, ele disse que a minha paz eu vos dou e não dou como o mundo dá. Porque o mundo vive em conflito, o mundo vive sem paz. Porque a paz é uma paz interior e uma paz pessoal. E essa paz nós só vamos ter ela quando aceitar que Jesus Cristo vive, que ama cada um de nós e temos que seguir o seu exemplo, que é o nosso mestre. Senhor Coronel Teltes, Deus não tem sido só generoso com o senhor e com a sua família, mas ele tem sido generoso com seus filhos terrenos por preservar a sua saúde e o seu convívio familiar e o seu trabalho em benefício do próximo. Os doutores da lei perguntavam para Jesus Cristo qual era o maior mandamento. Jesus Cristo disse que amará teu Deus acima de todas as coisas e amará teu próximo como a ti mesmo. E isso é de toda a lei. E o Senhor tem feito um trabalho muito parecido que Jesus Cristo fez, aonde dedica seu tempo, seu talento, em benefício daqueles que mais precisam. Quando ele dizia que esses pequeninos irmãos a mim a fizesse, faria ele também. Nós temos uma grande missão aí. E nós vamos rogar a Deus para que ele possa continuar lhe dando força e saúde.
para que o senhor possa continuar desempenhando esse trabalho. E nos dias de hoje, no mundo em que nós vivemos, ele precisa de pessoas como o senhor. Por sua tamanha misericórdia e amor, ele nos proporcionou essa noite de conhecer um pouco mais do nosso homenageado, da sua história. Queremos aqui agradecer os seus familiares e todos os seus amigos e convidados que estão nessa noite no Poder Legislativo. Não deu nem tempo de sentir calor, porque o nosso ar-condicionado não deu conta hoje. De tamanha emoção que nós estamos sentindo por homenagear esse cidadão, nosso coronel, que tanto fez no Exército Brasileiro. Ele dizia que fez o seu dever. E agora ele faz a coisa, uma das coisas que mais gosta, que é servir e amar o próximo. Obrigado a todos os nossos colegas vereadores que aqui se encontram, nossos servidores, nossa mestre cerimônia, que tanto se preocupa com o horário, nossos servidores da imprensa. Agradecer a todos os senhores e senhoras e desejar um ótimo retorno a seus lares, que Deus possa nos acompanhar com segurança. E dizer que o Poder Legislativo se sente muito honrado nessa noite, numa noite especial, no dia do Exército Brasileiro, que é a nossa maior segurança. Está homenageando com a comenda Marechal Duque de Caxias, esse bravo soldado. Essa medalha que é conferida ao nosso querido Coronel Teltes Cardoso Farias. Receba nessa noite o nosso carinho, o nosso respeito e a nossa admiração. E desejamos a todos uma boa noite e encerramos essa sessão. Agradecemos a presença de todos e os convidamos para, em posição de respeito, cantarmos o hino de Santa Maria, executado pela Banda de Música da 3ª Divisão de Exército. Muito obrigada a todos e uma boa noite.